Olha só quem está chegando! Estão chegando os meus jovens, as minhas queridas educadoras, os meus queridos educadores. A equipe de geografia está chegando até o seu lugar. Lembra daquele conceito de lugar? Aonde eu tenho as minhas afetividades, aonde eu tenho o prazer de viver e saber do que está ocorrendo através dessa grande equipe da mediação tecnológica. Atenção, equipe de geografia, nós estamos chegando agora com a aula 36.1. Professor Jorge, professor Arimateia, professor Rogério. E aí, nesta aula, nós iremos começar a unidade 3. Claro que agora, meu querido jovem, respira, porque vai melhorar. Vai melhorar por quê? Porque nós iremos falar agora de um assunto que está no nosso cotidiano. Vamos falar de população da Terra, das teorias demográficas, como é que está distribuída essa população pelo mundo, do comércio, do transporte. Por que do comércio e do transporte? Porque a economia movimenta milhões. Quem é que nunca comprou um produto importado de forma direta ou indiretamente? Quando eu digo direto ou indiretamente, porque o seu celular tem produtos que vêm de outros países. Isso é comércio. Mas nós iremos falar, primeiramente, da população. Como é que está esta população? Portanto, dentro desse conceito, nós vamos ter as seguintes competências. Ó, é muito importante ficar ligado que nós vamos entender a sociedade com a integração do espaço geográfico, compreendendo diferentes contextos históricos, geográficos, como é que essa sociedade passou pelas transformações, como é que vê a interferência, seja essa interferência social, econômica, política, ambiental, tudo isso numa dinâmica que nós iremos entender de que a sociedade vai transformando o espaço geográfico de acordo com as suas relações, mudando as paisagens, tendo os momentos políticos diferentes, a cultura que cada povo tem, respeitando o próximo e, claro, pensando na economia da qual nós, como seres humanos, estamos inseridos. Portanto, na aula 36.1, nós iremos entender como é que ocorreu o crescimento da população, tá? Entender alguns conceitos básicos e como é que foram estas fases de desenvolvimento. Claro que para tudo isso, nós temos de ter a habilidade de entender os movimentos sociais dentro da nossa coletividade. Num processo histórico-geográfico, processo histórico-geográfico, tá? Analisando o quê? As diferentes culturas, as diferentes relações com as desigualdades sociais e, claro, alguns pré-conceitos que nós temos, tá? Portanto, a população mundial hoje já tem 7,8 bilhões de habitantes. E, meus queridos, quando iniciou a Revolução Industrial, a Terra tinha mais de 2 bilhões de habitantes. Portanto, nos últimos séculos, ou seja, nos últimos 2,5 séculos, a população mundial cresceu bastante. Só que nos últimos anos, esse crescimento vem diminuindo. E é isso que nós iremos entender. Veja só aí, como é que nós falamos de crescimento populacional de um lugar, crescimento populacional de um determinado espaço, levando em consideração o quê? Dois fatores, veja só. Quando eu falo de crescimento populacional, eu tenho crescimento vegetativo, tá? Crescimento vegetativo, que é o crescimento da população. Fica bem atento, tá? A isso aí. Não é crescimento de vegetais. E as migrações. Detalhe, quando eu falo de crescimento vegetativo, é a diferença, ó, vamos ver aqui isso aqui, ó, CV,
é igual à taxa de natalidade menos a taxa de mortalidade. Puxa, professor Arimatea, fala, meu querido. Quer dizer que agora vai ter matemática? Não, é só para você ter a ideia que alguém que está nascendo, alguém está morrendo. Meu pai e minha mãe já morreu. Portanto, ele está dentro da taxa de mortalidade. Mas esse gatinho que vos falo, Arimatea, está dentro da taxa de natalidade. As migrações, a migração é igual a imigração. Em Rondônia eu sou imigrante, mas na Paraíba eu sou emigrante. Isso aqui, imigrante é entrada, entrada. Menos emigrante é saída. E a migração é o quê? A migração é o movimento. Portanto, vem comigo, olha para mim como eu sou bonito aqui, tá? Existem duas maneiras de você analisar o crescimento populacional. O crescimento vegetativo é a mesma coisa de crescimento vertical, tá? A população do mundo aumenta. O crescimento migratório é o movimento, a população não aumenta. Ah, tá bem, entendi a sua pergunta. Isso mesmo, tá? A população não aumentou quando eu saí da Paraíba para cá. A do Brasil continua a mesma coisa. Mas na Paraíba diminuiu. Uma pessoa super importante, que era o Arimatea. E Rondônia ganhou uma pessoa super importante, que era o Arimatea. Aê! E quando você nasceu, o seu lugar ganhou uma pessoa especial, que é você. O planeta Terra aumentou mais um habitante, que foi você. Parabéns! Parabéns! Mas vamos em frente para ver o que, é que tem mais por aí, tá? Olha só aí o que, é que nós temos. Crescimento populacional, tá? Ou população demográfica. É o aumento da população de um lugar ou de um país em um determinado período chamado de crescimento demográfico populacional, tá? Portanto, veja novamente que está falando de crescimento vegetativo e crescimento de migrações. Tudo bem? Veja os conceitos básicos. Olha a palavra que, é que tem aí, tá? Conceitos básicos. Leia para mim, por favor. Você aí da turma, tá? Pode ler. Ah, professor, fale. Aqui só diz que para entender população tem que entender alguns conceitos básicos. Cadê os conceitos básicos? Agora, meu filho, aí, ó. Para de falar, tá? Primeiro você tem logo população absoluta. O que é população absoluta? É total. Ok? Quantos estudantes tem na sua turma? Essa é a população total. Quantos alunos tem do primeiro ano do ensino médio no estado de Rondônia? Essa é a população total. Isso vale para uma região, vale para um estado, vale para uma cidade, vale para um país, vale para o mundo. População absoluta é isso, é o total. Já quando eu falo de população relativa, é a quantidade de habitantes por quilômetro quadrado. Portanto, dentro desse conceito de população absoluta, eu tenho que um país é populoso quando ele tem uma grande população absoluta. Por exemplo, o Brasil é um país populoso. A cidade de Porto Velho é uma cidade populosa comparada à cidade de Candeias, comparada à cidade de Ouro... Opa! Esquece as outras agora. A cidade de Porto Velho é uma cidade populosa comparada às outras 51 cidades de Rondônia. O Brasil tem 5.700 municípios. No Brasil, um município é composto por uma área rural e uma área urbana, tá? Desse total, a maior parte da população do Brasil estão em grandes cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Vitória no Espírito Santo, Salvador na Bahia, Belo Horizonte em Minas Gerais, Curitiba no Paraná, ok? São grandes cidades, portanto, são cidades populosas. O Brasil é um país populoso.
Qual o estado do Brasil mais populoso, professor Arimateia? Claro que eu sei, professor. Qual é? O estado de Rondônia. Não, meu filho, errou. O estado de Rondônia? O nosso estado de Rondônia tem uma população absoluta tão pequena que é menor do que a população da comunidade da Rocinha, no Rio de Janeiro. Nós temos menos de 2 milhões de habitantes. Ah? Muito bem. Portanto, professor, fale. O estado menos populoso é o estado de Rondônia? Não. É o estado de Roraima, estado do Amapá, são os menos populosos do Brasil. Entendeu? Portanto, população absoluta. Professor, e qual o país do mundo mais populoso? Você tem dúvida? Eu tenho aqui que 29% dos alunos acertaram já pela minha estimativa. Qual é? China, professor Arimateia. Sim, muito bem. E qual é o próximo? Índia. Professor, fale. Eu vi que a Índia pode ultrapassar a China nos próximos anos? Pode. Por quê, professor? Porque a China tem uma política de filho único. Agora já pode ter até 3 filhos, mas as pessoas não estão querendo ter filhos. Portanto, a projeção é que a Índia, nos próximos anos, ultrapasse a China. Um detalhe, o continente asiático tem aproximadamente 60% da população mundial. Puxa, tanta coisa para eu saber. É isso mesmo, tá? Vamos para o próximo. Esse conceito aí ficou bem claro, não foi? Densidade demográfica é a mesma coisa de população relativa, ó. Habitantes por quilômetro quadrado. Olha só, tá? A população relativa é a quantidade de habitantes por quilômetro quadrado. Você pega população relativa, população relativa ou, isso aqui é ou, densidade demográfica. Em matemática, é calculado assim, população absoluta é dividido pela área, tá? População absoluta é dividido pela área, que vai ser igual a habitantes por quilômetro quadrado. Deixa eu ver se eu entendi, professor Arimateia. Fala. Quer dizer que a região norte não é a mais populosa do Brasil? Não, porque ela tem uma baixa população absoluta. Quer dizer que a região norte, por ela ser uma grande área, ela tem uma baixa população relativa, uma baixa densidade demográfica? Sim, muito bem. Quer dizer, professor Arimateia, fala que o estado do Amazonas, por ser um estado muito grande, tem uma baixa densidade demográfica? Sim, muito bem. Observando aqui o mapa, professor Arimateia, eu percebi que o estado de São Paulo é maior do que o estado de Rio de Janeiro. Quer dizer que o estado de São Paulo tem uma densidade demográfica menor do que a do Rio de Janeiro? Sim. Ok? Mas eu vou fazer esse cálculo? Não vai fazer cálculo. Portanto, pode ficar tranquilo. Você não vai fazer cálculo. Mas se você quiser, pega uma calculadora aí e faz. Tá? Olha a população absoluta e olha a área e divide. E o Brasil tem muito habitante por quilômetro quadrado? Não. Por que, Arimateia? Porque o Brasil é grande. O Brasil é grande, por isso a nossa densidade demográfica é pequena. São Paulo, quando você vê a turma pegando o metrô, parece um formigueiro humano, tá? Portanto, país povoado está relacionado à população relativa ou densidade demográfica. Eu quero falar para vocês que eu sempre estou explicando sem estar lendo os textos, porque eu sei que vocês aprenderam a ler. Ótimo, professor. Top. E aí eu coloco assim de uma forma mais didática possível para que você possa entender, tá? Tá vendo só essa foto aí? Tá, olha só, tá parecendo um formigueiro humano. Portanto, essa região tem uma grande densidade demográfica. Portanto, aquilo que eu já falei para vocês, eu divido a população absoluta pela área, ok? E o crescimento demográfico, tá? Também já falei para vocês, eu tenho o crescimento demográfico, que é a diferença, a quantidade nasce, a quantidade que morre.
Portanto, é uma fórmula matemática, gente. É uma formulazinha, ó. Crescimento vegetativo, tá? Crescimento vegetativo é igual à taxa de natalidade menos taxa de mortalidade, ok? Se o crescimento vegetativo tiver uma taxa de natalidade maior do que a taxa de mortalidade, isso significa dizer que o crescimento vegetativo é positivo. Puxa, professor Arimaté, tem tudo isso. Se o crescimento vegetativo, que é a taxa de natalidade, for menor do que a taxa de mortalidade, isso significa dizer que o meu crescimento vegetativo é negativo. Professor Arimateia, fala, meu filho. Tá? Fala, traz comigo. Pode mandar para mim. Tá? Viu, professor? Fale, manda para mim, rapaz. Manda. Tá? Fala. Quer dizer que existe algum país no mundo que tem crescimento vegetativo negativo? Tem. Qual, professor? Na Europa. E agora, nós estamos ainda terminando de vencer uma pandemia, que é a pandemia do Covid-19. O Brasil viveu um luto aí social. Portanto, no Brasil morreu muita gente. Aí você pega a quantidade de pessoas que morreram neste período e observa as pessoas que nasceram. Eu estou falando só neste período, de 2 anos agora, tá? Se, isso quem faz é o IBGE, tá? Hoje é tudo automático. Se neste período morreu mais gente do que nasceu, significa dizer que a pandemia no Brasil levou a um crescimento vegetativo negativo. Outro fator são guerras. As guerras levam geralmente a região que está em guerra a crescimento vegetativo negativo. Mas na Europa, nós tivemos uma transformação muito forte. Observe só, fica ligado aqui com Arimateia, tá? Eu vou contar uma pequena historinha para vocês ficarem ligados. Veio a Revolução Industrial. Com a Revolução Industrial, a população saiu do campo e foi para a cidade. Isso é chamado de êxodo rural. Chegando na cidade, essa população, principalmente as mulheres, que é quem leva em consideração isso aí, entraram no mercado de trabalho, estudaram mais, casaram mais tarde, tiveram uma menor quantidade de filhos. Portanto, houve uma transição. Isso influenciou na Europa, influenciou no Brasil, influencia em qualquer parte do mundo. Isso nós iremos pensar de que todas essas mudanças, todas essas transformações ocorrem no tempo e espaço. E esse tempo e espaço leva o mundo. Agora está passando por uma diminuição do crescimento populacional. Ok? Mas nós vamos ver isso. Vamos seguir. Portanto, o crescimento demográfico está associado a alguns fatores. Quais são eles? Ó, taxa de mortalidade, taxa de natalidade, taxa de fecundidade. O que é taxa de fecundidade? É o número de filhos por mulher. Atenção, taxa de fecundidade é o número de filhos por mulher. E qual é o período, professor? Do primeiro ao último ciclo menstrual. Homem não. Homem não entra nessa taxa de fecundidade. E o que é mortalidade infantil? É as pessoas que nascem e morrem antes de completar um ano. Portanto, deixa bem claro para vocês, esses fatores que vocês estão vendo aí, todos estão relacionados àquele fator faz-me rir. E o que me faz me rir, professor Arimaté? Dinheiro, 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 din-din.
É mesmo? É. Portanto, dentro desses fatores demográficos, nós iremos analisar de que o crescimento demográfico está relacionado com fatores socioeconômicos. Quanto maior for o desenvolvimento socioeconômico de uma região, geralmente é a menor quantidade de filhos. Quanto maior for a pobreza, maior é a quantidade de número de filhos. Aí tem um fator que está relacionado com religião, tá? Com religião, muitas vezes. Hoje a religião, a população que cresce mais são os muçulmanos, por causa que está relacionado à religião que proíbe, em algumas comunidades, métodos anticonceptivos, tá? Tudo isso vai levar a uma expectativa de vida, que é o tempo que você tem de vida ao nascer, ok? Vamos lá. Taxa de natalidade, eu já falei para vocês, que é o número de filhos por mulher, tudo bem? Ficou bem claro isso aí, ó? Exemplo, uma taxa de natalidade de 25 por mil, esse número eu leio por mil, não é por cento, significa 25 nascimentos em um grupo de 1.000 pessoas. Deixar bem claro para vocês que não irão fazer cálculo, tá? Taxa de fecundidade é o número de filhos por mulher, ok? Taxa de mortalidade é população, tá? Taxa de mortalidade, população absoluta, quer dizer, número de mortes dividido pela população absoluta, tá? Isso vale, olha, vou deixar aqui bem claro para vocês. Quando eu pego taxa de natalidade é igual ao número de nascimento vezes 1.000 ao ano, dividido pela população absoluta. Vai precisar fazer esse cálculo? Não, tá? Taxa de mortalidade ocorre o mesmo, é o número de óbitos vezes 1.000 ao ano A, dividido pela população absoluta. Se aparece assim, porcentagem, se aparece assim, por 1.000. Eita, professor Arimateia, essa aula é top, agora eu estou entendendo tudo. Muitos jovens têm facilidade nesse conteúdo, que é o nosso cotidiano, o nosso dia a dia. Já outra matéria era geografia física, tá? Geografia física, ok? Portanto, aí nós temos a mortalidade infantil, que é o número de crianças que morrem antes de completar um ano de vida. E isso depende muito das condições socioeconômicas. Já a expectativa de vida é o tempo que eu tenho de viver. Meu amigo, minha amiga, meu jovem, minha jovem, meu professor, minha professora, você sabe que no Brasil, eu, vocês homens, ao nascer, tem uma expectativa de vida de 74 anos? Vocês mulheres, sabe que ao nascer no Brasil tem uma expectativa de vida de 76 anos? Quer dizer, professor Arimateia, falem, que as mulheres vivem mais do que os homens, sim. Por quê? Ah, tem vários fatores envolvidos nisso. Até porque muitos homens não gostam de ir ao médico, tá? Tomam muita cachaça, trabalham em serviços mais pesados, em vários outros fatores, tá? Aqui nós não estamos discutindo os fatores. Nós estamos dizendo que vocês, mulheres, vivem mais do que nós, homens. Por isso que quando eu estiver velho, o mundo está assim de mulher, cheia de velha, tá? Eu digo, eita, que é velha. Se tem mulher, tô lá, toda vida só é boa. Porém, sem mulher não dá, não é? Eita! Mas, meus queridos, minhas queridas, vida boa é essa. Obrigado, Senhor. Vamos em frente, tá? Vamos em frente. A expectativa de vida passa muito pela qualidade de vida que você leva, certo? No mundo, quem tem a melhor expectativa de vida são os japoneses. Quem tem as piores expectativas de vida são os que nascem no continente africano.
vejam que não está relacionado com o castigo dos deuses. No Japão tem muitas pessoas chegando aos 100 anos de vida. Na África tem expectativa de vida que, se eu tivesse nascido lá, por exemplo, na Etiópia, na Somália, talvez eu já tivesse morrido. Porque a expectativa de vida tem países que é 49 anos, eu estou com meus 58 anos. Tá? Portanto, meus queridos, é muito importante a questão da qualidade de vida para você viver bastante. Lembrar que chega um momento que fecha um ciclo, tem que morrer. Certo? Senão, o cara vai aí, tá? Vai vir o estresse oxidante. Já viu eu falar nisso aí? Estresse oxidante. O que é que significa? Nós vamos envelhecendo. Quando eu observo as fotos de uns 17, 18 anos, 20 anos, da idade de vocês, 17 anos, eu era lindo, maravilhoso. Não tinha nem uma ruga dessa, não tinha nem o óculos, tá? Mas eu fui envelhecendo, foi dando oxidação, tá? Foi... Puxa, professor, é química? É? Parece, tá? Ó, vai criando. Vai envelhecendo. Portanto, isso ocorre com a população. E aí você tem o crescimento vegetativo, pode ser positivo ou negativo. Já falei para vocês, não foi? Ok? Viu só? Tá? Mas como é que pode isso aí, ó? As variáveis responsáveis pelo crescimento demográfico apresentam diferentes índices nos países desenvolvidos e nos não desenvolvidos. Aqui eu já dei um exemplo para vocês, tá? Se você nasce no Japão, você vai ter uma expectativa de vida muito melhor do que quem nasceu no continente africano. Por isso, tá, passa por onde? Pela questão dos alimentos. Passa pela questão do saneamento básico. Água é saúde. Passa pela questão das vacinas, dos antibióticos, dos métodos anticonceptivos, é da urbanização, é do mercado de trabalho, da mulher estudando. Tudo isso vai influenciar onde? Tudo isso vai influenciar no crescimento populacional. Portanto, isso traz para você fazer uma análise. Pega aí, vai lá no Google, por favor. Observe quantos filhos, em média, as mulheres têm lá no continente africano. Mas para ser claro aqui para vocês, vem comigo, vem para aqui para mim, vem, vem, por favor. Tá? Eu vou por sua Arimateia. O meu pai, ele falava que na casa dos pais dele nasceram 10, mas só criou 5. Professor, e você não conhecia seu tio? Não. Quando eu nasci, meu pai já tinha 64 anos, tá? Puxa, e a mãe? A minha mãe era uma gatinha, tinha 27 anos mais nova do que o meu pai. Puxa, é. O meu pai tem... Ele ficou viúvo, morreu a mulher, ela e o filho, porque não tinha médico, não tinha tratamento sanitário, ela morreu de parto. Mas no total foram 14 filhos e todos os 14 criaram. Por que, professor Arimateia, criou tanta gente? Porque nasceu já num momento que a medicina já tinha evoluído, já tinha medicamentos, ninguém morreu mais de barriga lá em casa, tá? 14. Mas os filhos do meu pai, portanto, eu falei 3 gerações, ficou ligado aí? Olha a geografia da população como é importante. Eu falei da minha família e você não se ligou, se meu filho. Eu falei que o meu pai teve 10 irmãos, 9, né? Com ele 10. Só criaram 5. Morreram 5. Depois eu falei que o meu pai foi pai de 14 filhos. Ele não teve nenhum, quem teve foi as mulheres, tá? 14 filhos. Desses 14 filhos, criaram-se todos. Todos não, morreu 2, aí eram 16, tá? Mas o Arimateia, terceira geração, o Arimateia, terceira geração, só tem 2 filhas. Portanto, eu tenho um crescimento nulo. Quando eu morrer com a esposa, ficou 0 a 0. Nasceu 2, morreu 2. Portanto, crescimento nulo. Eu tenho irmão que não teve nenhum filho. Foi pai de nenhum filho. Portanto, crescimento negativo. Quando ele morreu com a esposa, parou ali. Qual é a tendência hoje de vocês, mulheres? Converse com as meninas aí ao seu lado. Pergunta quantos filhos ela quer ter. Eu vou fazer uma entrevista aqui na rua, quero ver quantos querem ter. Tá? Procura saber das meninas. E você, professora, que está com os meninos, quantos filhos você teve?
ou ele não teve filho ainda. Quantos você quer ser mãe de quantos filhos? Você, professor, quer ser pai de quantos filhos? Isso é crescimento populacional. Não é fácil? Muito fácil, atenção! Olha aí, os meus queridos jovens dizem que esse assunto é moleza. Parabéns, vamos em frente. As fases do crescimento populacional. Teve um momento que a população cresceu lentamente, foi antes da Revolução Industrial, porque nascia muito, morria muito, a medicina era muito atrasada. Você já assistiu filmes que os caras fazem cirurgia com a faca, tá? Anestesia dando cachaça pro cara. Eu sou da população baby, olha aí, baby, baby boom, porque eu nasci nos anos 60. E qual é a sua geração no Brasil? Tá? Portanto, nós temos de levar em consideração esses fatores socioeconômicos para analisar o crescimento populacional. Tudo bem? Portanto, quando nós falamos, paramos para analisar isso, nós sabemos como é que é o ritmo de crescimento da população. Se um país é muito pobre, o crescimento da população é grande. As mulheres têm dois trabalhos, tá? Elas estão muito preocupadas em cuidar da família e procriar. Quando tem um bom desenvolvimento econômico, a mulher quer entrar no mercado de trabalho. Ela quer diminuir a dependência em relação aos homens. Tudo bem? Isso, observa-se as fases do crescimento, ó. Primeira fase, crescimento lento, período é século IV antes de Cristo, tá? Antes da Revolução Comercial. Portanto, naquele momento já tinha taxa de natalidade, tá? Muito elevada, mas tinha muitas guerras, tinha muitas epidemias, o crescimento era muito baixo, tá? Depois veio o quê? Depois veio a segunda fase, um crescimento acelerado. Esse período vai de 1800 a 1950. Aí, quando a Europa tem um grande avanço da medicina e começa o crescimento populacional. No nosso país, o crescimento ainda era muito lento. Ah, eu estou falando de mundo, tá? A terceira fase é chamada de explosão demográfica. Eu nasci aí nessa explosão demográfica, tá? Quando teve um grande êxodo rural, as mulheres chegando na cidade, melhorou as condições socioeconômicas, e a população do mundo cresceu, tá? Isso é chamado população baby boom. Nos últimos anos, a população teve um crescimento muito grande. Esse crescimento fez com que a população mundial explodisse, claro, gerando algumas desigualdades, tá? E essas desigualdades nós iremos perceber entre países ricos e países pobres. Mas hoje, em alguns países, nós estamos vivendo o que é chamado de transição demográfica. Transição demográfica, tá? O que é que significa isso? A transição demográfica, eu vou fazer um gráfico para explicar para vocês, tá? Ok? Olha o gráfico. Aqui, eu vou chamar de crescimento vegetativo. Aqui, eu tenho os anos, segue, tá? Já que nós estamos falando do mundo, eu vou pegar aqui até 1850. Eita! Até 1850, isso aqui em cima é natalidade. Nascia muito, mas morria muito, certo? Aqui é a mortalidade. Ok? Aí, quem é que diminui primeiro? A mortalidade. A mortalidade caiu porque avançou a medicina, certo? E a natalidade continuou alta. Isso é o que chamamos de explosão demográfica, certo? Aí, isso ocorreu principalmente até 1970. É a chamada explosão
demográfica, ok? Depois, começa a reduzir, tá? 2000, vamos pôr aqui 2010. Alguns países já têm crescimento negativo, tá? Portanto, observem só, o crescimento populacional passa por fases. Eu quero que você entenda bem isso. Primeira fase, nascia muito, morria muito. Nascia muito, morria muito. Crescimento vegetativo baixo, tá? Segunda fase, nascia muito, morria pouco, avanço da medicina, explosão demográfica. Terceiro momento, nasce pouco, morre pouco, equilíbrio. Em alguns países já está morrendo mais por causa que a população envelheceu do que está nascendo, crescimento negativo. Tá? Nós vamos ver isso melhor ainda nas próximas aulas, mas agora nós estamos chegando ao final e eu gostaria de agradecer a todos vocês. Um super abraço de um conteúdo super fácil. Obrigado, meu grande arquiteto do universo. Obrigado, professores. Até o nosso próximo encontro. Fui!